O que fazemos é certo! Eu consigo. Pavio queimando! Pavio queimando! Nunca olhe diretamente para uma tulipa. Nunca olhe diretamente para uma tulipa. Cadê a ação? Não deixe meu martelo bravo. Thank you.
Mas que reação! É, o copo tá meio vazio. Nunca olhe diretamente para uma tulipa. Óculos posicionados. Eu consigo. Só deixa eu chegar lá. Vou em um pé e volto no outro. Meus cálculos.
meus cálculos. Cadê a ação? Deixa eu chegar lá. Posso fazer a diferença aqui. Óculos posicionados. Posso sentir seu fracasso. Me guiam. Sim, meus cálculos. Cálculos posicionados. Tempestade se aproxima.
ação! É, o copo tá meio vazio. Tudo mudará.